sabe como é que secou? Ficou doido? Uhum. É o frio. Ô, Flávio, E aí, menino, ele tá comendo sofá? Cadê meu cu? Você não come sofá? Cadê? Você não levou ainda? Não, só que depois foi pra comer, não, tá? Sim. Fala me terra. Um pedaço, não fala me terra. Não, Tô feia, terra. Vai a barriga pra De terra. Ai, se fizer hoje, É. de irmão. Vai, Marisângela. O que é, Flávio? Comer? O que tem, olha? Não dá. Passar de musada, amor. É bom. Ave Maria, é bom demais. De musada? Não quero de musada. Tem uma sacola de machista que eu não sei onde é que anda. Bom, não. Ô, machichada, você tem dois na semana. Minha filha. Não, chá de fogo, Flávio. Não, disse que já foi comer, que tá sargado. Eu também, ele tá com uma carne de bode dentro. Isso aqui é pra pressão ligar pro chá de fogo. Aí, no tempo, nós é pressão. Ainda não, ainda tá fazendo. Não sabe de como também tá, viu? Onde é que tem machista? Não acredito, ela panela. O que, menino? O quê? Então escondeu de mim. Vamos deixar de astúcia. Não foi pra você? Hoje bem procurei machista aqui, eu falei, Não era você, não? Lá no sítio? Você não comeu? agora, esse dia? Lá no sítio, no domingo, Não na pode? fiz a panela, sim? É? Francisca, pelo amor de Deus. Que hora foi vai. Cozinhada, hein? Tu comeu até minha filha desse daí, ele come, ele disse que não Não, comeu. eu sei que eu comi, mas não Nossa, comi. quer o quê? Pinto. Eu comi. Quer um E que já vai dizer que aqui Ah, comer é um bom. saco, olha, comer. Ah, velho, isso. Ah, vou dizer daqui a pouco, pronto. Vou começar com o pé. E aí, Flávio, daqui a pouco. Daqui a pouco. Pronto. Cantar. Hein, pequeno? Uma corrente de Flávio, terra. diz Quando que ela eu fala fiz, em você terra, diz daqui a em terra, pouco. nós aqui, ó. Né? Aí peguei, não, vamos comer essa terra. Sem comprar quantas terras? Vender quantas? Eu nem comprei nem ganhei. Não tem. E eu aqui, só eu e Flávio. Hoje, nós só comendo. Eu só dei. Aí tem hora que o pessoal tem uma briga lá fora, eu vou levar lá, Flávio, sai para aquela briga. Não, não é briga não, eu sou É pulado, desse tamanho. Hoje foi igual ontem. Não, Cleciano tava lá fora. Da Cleciano tá na net. Mandaram fazer um cuscuz Moça, com frango. Mas aí pra nós comer, fiz cuscuz com frango. Ou de hoje? O de ontem. Não, mas outra, só sai daqui quando o resto terminou. Aí volta. Aí nós tá, eu pequeno, quem é doido, quem Esse é? outro tá abrindo a Nós saímos boca. tudo lá fora conversar, ele, vamos comer, ninguém vinha. E nós comemos, mas filho foi pequeno. Final de contas sobrou quem? Os gatos. Pronto. Os gatos é quem Mistura aqui comeram. em cima da mesa. Foi igual a carne, pequeno, Cara, daqui a pouco você os gatos vêm. que não ia terminar aí, Rosa. E pequeno já Dá aí, se arrumou Rosa. lá no canto do sofá, tá devendo a sopa. Mas a sopa foi ontem. Mas só que Panelão aqui de sopa. achou que ia dormir até tarde hoje? Que conversa. Mas eu ainda vou fazer. Moça foi lá, me acordou, falou assim, agora vai lá, acorda o outro. Não, eu disse isso não. Já tá acordado. Eu disse a você que não fosse mexer com meu irmão, que a gente ia dormir tarde. Opa, da manhã. Aí já falou assim, Só é hoje. ficar virada com você. Eu disse, Só Paulo pegando ali pra ir na roda. eu falei, ele Eu me disse que ele acordou. não ia levantar porque ele achava que era Gerlândia batendo na porta do Gerlândia. Pra se arrumar pra ir pra escola, mas disse que Gerlândia foi mais esperta. Agora tirou a roupa dela, de vestir pra ir. Eu nunca me esqueci, eu e Luciana tá naquele esquema, velho. Olha, nossa, conversa. Agora o quê? Hoje nós vamos na cama trabalhando, né, filho? 6 horas, 6h30, tá, é obrigação. A Só pessoa tem que acordando agora levantar pra ela cedo. perder o horário. Não, trabalha amanhã não. Com certeza. Eu não sabia saudade, né? Tem o serviço lá pra fazer, né? Tá mesmo, não tá muito barato. Tem o serviço lá pra nós fazer. E ali, Lá rapaz, pra casa, é? Tem Vem que serviço, tem, tem vai serviço fazer lá. Tem. Cuidado. Tem outro? Então pronto. Quer contratar aqui pra nós? Vai ter. Eu terminei aquele dali, vocês vão terminar outro serviço. Não, nós para. Velho, para aqui. Para que ele não dessa hora. Nós começamos lá embaixo. Paremos lá embaixo com a piscina. Nós paramos lá em cima pra outro. Que porra? Estou falando pra você. Aí nós já deixamos, por exemplo, aquele que nós paremos, a gente já deixa pro outro ano. E é? É, que é pra ter o pezinho pra... A merda perdoada. Mas não quer acabar tudo uma vez.
por exemplo, se acabar o meu, aí eu vou, o ano que vem eu vou fazer o quê? Sim, falar, não tenho nada a fazer lá até. Bora. Bora. Como é que vai dizer a mulher que vem pra cá? Velho, quando sai só Eu direito. vou arranjar um aqui. Você quando sai só direito, essa história não tá certa não. Vou falar pra você. Isso aí é a desculpa pra dar lá, né? É. Eu vi você dando cheirinho na véia. Deu um cheirinho na véia. Mostra aí, não conheço não, Manizão. Eu não sei se eu não Ele tenho tem foto, não tenho foto, não. Nossa, cara. E aí? Eu tô vendo. Mas que rapaz, você Deu um cheirinho nela, deu um cheirinho nela, velho. Deu um cheirinho na velha. Sim, na mulher, eu conheço não. Foi. Quer dizer, eu não lembro, mas fico de E aí, só esperar só ali, saúde. Meu Deus. Mas tá salado não. Ah, não. É só bater assim, ó. Quando eles vieram aqui, você veio também? Vocês vieram? Naquele lá de sua mãe? Quando? Ixi, nós ouvimos. Não sabia de nada, né? Uma... Eu tinha o João, uma casa bem pequenininho. E eu entrando aqui no norte, eu ligando pra minha irmã, pra deixar ninguém dormir. Eu tava com o gavião da véia mesmo. Eles tudo dormindo. Eu só teve aqui o João, viu, gente? Só o O guapo meu, querer? João. É? Não, pelo amor de Deus, é bela casa. Ela veio. Ela veio, quando teve raiva de Marclete, Quem? a mulher dele foi, não, nem a mulher dele veio. É bela de casa. Foi, Marclete disse que a mulher tem raiva Ali é dela. velho, ali era Foi? anos atrás isso aí. O quê? É muitos anos isso aí. Bote chão pra trás. O dia do velório de Corpiaí, ela Marclete tava dizendo lá. Então, mas isso aí, é isso que eu tô dizendo, bote chão pra trás disso aí, que aconteceu isso. E Marclete tava contando. Marclete chamou o que? Bonito, meu primo, velho, bonito, bota pra cá. Porque a mulher é bravo. Conta aí, como foi, Antônio? Não, nós não estávamos aqui, não. Ela está não. É por isso que Marclete contando, né? Marclete bola da graça. A história eu sei. É? Fica sem o cheiro que até Ele ficou com medo, então a mulher mais nunca. é bom que tem um cheiro que até você lembra de dar uma tosse. Aí, Não, eu não entendi nada mesmo, mas eu não sei se o você que não vai foi? mais. Você tá aqui? Foi? Você não pode? Foi, Foi? eu não entendi mesmo, mas aqui eu sei que você não vai mais. Só vai matar? Não é isso que eu tô dizendo, não sei. Foi desse jeito? Como foi? Conta aí. Conta nós, Piquet. Conta nós aí. Escuta aí, ó. Olha, rasgue logo. Rasgue